Prezado amigo ouvintes e internauta, no momento de reflexão de hoje, eu falarei a respeito da perseverança. Perseverança é a pessoa ter o bom ânimo na vida, no dia a dia. A perseverança nos leva a conduzir a nossa vida de forma segura, de forma capaz de nós chegarmos no lugar onde nós desejamos chegar. A perseverança é você ter bom ânimo, é ter a certeza do que nós devemos fazer, que é a bondade, caridade, o amor, o perdão e lutar firme pela vida. Então, amigos, pense nisso.